Saudações do Estádio do Dragão. Estão com Pedro Sousa e ao meu lado está Luís Freitas Lobo. Obrigado, Pedro. É sem dúvida um jogo rodeado de grande expectativa. E cá estamos para o Porto contra o Benfica. E são estes os 22 jogadores que vão entrar em campo. E começou o jogo. Ivan Marcano. Isola o colega com este passe. Vai tentar o cruzamento. Cabeceia a bola ao lado. Já está! O golo! O Benfica estreia o marcador. Foi um cabeceamento incrível. Sim, ele demonstrou grande coragem ao atacar aquela bola. É um começo de sonho para eles. Ainda há muito tempo pela frente. As equipas ainda procuram a melhor tática no relvado. Tenta abrir uma brecha na defesa. Sálvio. Danilo. Brahimi. Felipe. Felipe. Brahimi. Sálvio. Tem que transportar esta bola. Vai sair o remate. Pouco mais de 15 minutos para o final da primeira parte. Faltam linhas de passe. Brahimi. Brahimi. Herrera. Recebe a tabelinha. Acabaram com o perigo ali. Não teve intenção de jogar a bola. É livre. Vai sair o cruzamento. Então, ninguém se
sai para pressionar. Mete cruzado. Afasta a bola cruzada. A bola sai pela linha. Parou ali à margem das leis. Parece que o árbitro só quer adverti-lo, talvez para dizer que não pode pisar o risco e para se manter calmo. Tenta meter ali a bola. O árbitro dá por terminado o primeiro tempo. Uma exibição muito equilibrada. A equipa está a controlar todo o jogo, está a mandar na defesa, está a atacar. O adversário ainda não criou perigo. Ganha por 1-0, jogo controlado. Há apenas um gol a separar as equipas, o único do jogo até agora. Aqui estamos para a segunda parte. A equipa está em desvantagem. Vamos ver o que acontece. Porto contra o Benfica. Sálvio. Será que vai cruzar ou tentar romper até a área? Estão a fazer o adversário cheirar a bola. Pereira. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Herrera. Excelente combinação. Falha o passe. Faltou ali alguém com mais classe para decidir aquele lance. Recebeu a bola. Pode tentar chegar ao golo. Entrou! Já está! Conseguem uma vantagem de 2 golos. Aqui o guarda-redes estava desamparado, completamente sozinho. Os defesas falharam todos. E lá vão 2 golos sem resposta. 2-0. Vantagem de 2 golos. Agora podem gerir o resultado. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Vai tentar criar perigo. Envia a bola para a cara do golo. Procura o remate e não consegue faturar. Ele tentou fazer o golo e podia ter decidido a eliminatória. Tira o cruzamento. É perigoso. Brahimi. Faltou classe neste lance. Havia linhas de passe para jogar nos flancos. Eliseu. Mete um passo longo para o espaço. Estava fora de jogo e foi um alívio para os defesas contrários. O relógio aproxima-se do final. Eliseu.
Sálvio aproxima-se da quina da área com a bola. Tem espaço para o centro. Intercepta a jogada. O árbitro apita e termina o jogo. Hoje aplicaram-se a fundo para conseguir a vitória. Os adeptos estão muito entusiasmados pela maneira como a equipa jogou e, claro, também com o resultado. É o final da nossa transmissão esta noite. Obrigado, Luís.